A house, man. Let's go. Thank you.
Beep.
I'm gonna pass it.
Snoop in the house. Snoop, valeu, mans. Obrigado pra caramba. Sensacional, mans. Dá só um alô pra galerinha. Obrigado a vocês pela oportunidade aí de estar vindo aqui. E sabe que eu considero você, depois que eu te conheci, não conheci a sua história, e você é um dos grandes DJs de São Paulo desde o começo, desde o início desse lance de disco, music, club, noite, enfim. Então é isso aí, respeite, obrigado por ter vindo aí. Na verdade, obrigado pelo convite. Valeu. E é isso aí, cara. Valeu, Snoopy. Aqui, dia 27 eu toco na Virada Cultural, vou estar representando o Clash Club, que é um evento que vai ter um monte de coisa, desde rock, MPB, atividades na rua, bem cultural a parada, que vai rolar a noite inteira. Exatamente, eu vou estar lá representando, não sei agora o palco, não me passaram, mas eu vou estar representando o Clash Club. Então é isso aí, dia 27. Legal, grande, Messi, grande. Valeu, obrigado, Messi, mais uma vez. Pô, vou te falar, essas gerações depois de mim, realmente vocês estão representando. Brigadão, velho, pô, sensacional. E aí, dá um alô aí, o pessoal pode te achar, te procurar, te contratar. Como é que faz pra alguém, pra você fazer o set pra alguém aí? Bom, assim, tem meu site, né, que a galera se cadastra lá e eu mando o mailing pra galera, que é o www.djsnoop.net. E tem também o meu MySpace, que é www.myspace.com/djsnoopbrasil.z. djsnoopbrasil.z. Tá. Daí a gente se fala por aí, se vê pela pista aí. Grande. É isso aí. Muito obrigado. TV DJ, Respected DJs. Valeu. Obrigado. Amanhã estamos de volta. Suou, né? Aqui é só dar sabor, né, Osvaldo? É brincadeira. Valeu. Valeu mesmo. Grande emoção. Obrigado.